Fala aí galera, beleza? Aqui o Samuca, estamos aqui no Sons of the Forest, continuando aí a nossa jornada explorando essa floresta, né galera? Floresta gigante. No vídeo passado a gente acabou encontrando uma flagged. É como se fosse uma mini moto, galera. E essa mini moto, ela vai ser bastante útil aí pra gente poder explorar a floresta, beleza? Vamos... Mano, acho que eu já vou embora, tá? Fome tá ok, aceite tá ok. Vamos pegar nossa barraquinha aqui, ó. E já vou meter o pé, galera. Cara, que insano no vídeo passado, tá? Insano demais. Deixa eu bater aqui. Beleza. Pega só isso aqui. Dá pra pegar uns gravetitos. Cadê a nossa mini moto? Já tô ansioso já pra andar nela. Pega ela aqui. Se eu não me engano, galera, tem uma... Dá pra abrir o GPS, né? A gente tá seguindo uma trilha. E essa trilha, ela tá ali em cima. Vamos pegar essa trilha de novo e bora acelerar, né? A motoca. O único problema dessa motoca aqui é que não dá pra acelerar ela sem ser na trilha, galera. Porque senão a gente vai ficar tomando capote. Toda hora eu tava caindo. Então a gente tem que usar mesmo. São as trilhas que tem, ó. A trilhazinha aqui. Vambora continuar. Acho que agora é só apertar play aqui. Dá pra ir com o GPS na mão, né? Beleza, galera. Mano, e ela dá até o barulhinho ligando. Parece que tá ficando à noite. Vamos devagarzinho. Meu Deus do céu. E ela corre, viu, galera? Ela corre demais. Cara, agora a gente sobe ou desce? Eu acho que se a gente subir, é capaz da gente sair em algum lugar. Tem umas pedras ali, ó, umas rochas. Vamos subir. Mano, isso aqui vai ser... É insano isso aqui, galera. A gente vai explorar a ilha todinha e não vai... Eita, que foi? Tá dando um apitando aqui. Tem bateria? Ah, tem bateria, eu acho, viu? Parece que tem bateria nela, viu, galera? Beleza, chegamos aqui nas rochas. Tem nada aqui. Sério, mano? Tem uma bandeira. Daqui eu avistei uma bandeira. Ah, isso aqui é um negócio de golfe. Ó os milionários, mano. Os milionários ficavam aqui, galera, jogando golfe, ó. É isso mesmo. Cara, deixa eu descer. É só apertar duas vezes pra pular. Beleza. Que é isso aqui? Ó. Ó o que eu acabo de encontrar, mano. Negócio de golfe, galera. Que doideira. Vamos continuar explorando aqui. Nossa, essa área toda daqui de cima é um negócio de golfe. Mano, essa ilha é muito doida. E olha o tamanho da ilha, galera. A gente não explorou nada ainda. Imagina um monte de locais, né, escondidos que tem aqui. Vou dar uma olhada aqui embaixo. Ó, tem mais negócio de golfe lá embaixo. Tem mais negócio de golfe lá na frente. Deixa eu ver aqui no Select mesmo aqui. Não, mas essa área aqui não tem tantas trilhas, né? A gente vai ter que descer, galera. Ó, eu já acho que nessa região aqui não tem muita coisa, tá? Apesar que a gente acabou de encontrar aqui na cagada um taco de golfe. Mas eu acredito que não vai ter muita coisa aqui, não. Que é isso aqui? Pedra. Nossa, a Virgínia tá aqui, mano. Caraca, ela viajou, hein? Ó a Virgínia aqui, galera. Também ela tem três pernas. Ela pode ficar usando duas e deixar uma de reserva. Ela não cansa. Porque o Kelvin nem chegou aqui perto, galera. Mano, melhor a gente pegar nossa motoca. Prefiro andar de motoca agora, tá, galera? Mano, vai ser insano isso aqui. Já pega ela aqui, ó. Ok. Coloca ela no chão. Cadê o GPS? Eu quero o GPS. Pega o GPS, bora dar rolê. Ó, aquela ali era a trilhazinha, tem trilha de novo lá na frente. Dá uma olhada rápida aqui nesse campo, né, de golfe. Mano, imagina ter um canibal gigante aqui. Opa, opa, tem umas pedras ali na frente. Aqui seria um local interessante, né? Pra ter cavernas.
Nada, galera. Nada, nada, nada. Eu tô achando que tá começando a anoitecer. Galera, eu vou seguir essa trilha aqui. Tem um riozinho lá na frente. Ai, caraca! Ai, que susto, mano. Oxe, eu caí de quê? What the fuck, mano? Esse negócio... Não, se esse negócio estragar, eu tô na merda, hein? Por que que eu caí? Acho que foi na pedra. Que a bateria tem. Eu acho que aquele negócio verde ali parece que é a bateria, mas eu não sei se é, não. Bora. Mano, eu caí do nada, velho. Acho que foi pedra. Só pode. Ó, tem mais negócio de golfe aqui embaixo. Galera, aproveitar que a gente tá no local mais tranquilo, vamos dormir. E eu vou ver se a gente come alguma coisa. Pera aí, tem que dar dois pulos, né, pra poder sair. Vamos abrir o inventário. Aí, o que que eu vou fazer, galera? Eu... Oxi, mano. Ah, não. Nossa, achei que tinha crashado. Crashou? Que isso, cara? Como assim? Nossa senhora, eita, a RTX tá sofrendo aqui, galera. Beleza. Pega gravetos, né? Coloca aqui e coloca aqui. O que que a gente vai fazer? Dormir, né? Não tem outra coisa pra fazer a não ser dormir. Imagina isso aqui à noite, hein? Meu Deus do céu. Nossa, olha que lindo, galera. Nossa, o jogo é bonito demais, viu? Pega isso aqui, guarda isso aqui, guarda. Pega a motoca, liga ela. Ok. GPS na mão. E vamos pegar uma trilha que tem ali embaixo. Já vamos tirar a printzinha aqui, né? Do vídeo. Tirar uma print aqui. Ok. Fazer aquela print bem bonita. Pra colocar aí de thumbnail, é aqui a nossa trilha. Será que... Mano, eu tô com medo de passar com isso aqui na água, hein? Ah, se isso aqui não for a prova d'água, eu vou ficar puto. Ah, é a prova d'água isso aqui, hein? Não sobe, mano. Pera aí, pera aí. Caraca, velho, não dá pra pegar isso aqui, não. Esse rio deve levar em algum lugar, tá? Joga lá no chão aí que eu vou tomar água. Tem que comer alguma coisa também. O que que eu vou comer? O que que eu vou comer? Nossa, mano. Sério que eu tomei remédio em vez de comer comida? Aqui, ó. Saco de ração. A gente podia era encontrar acampamentos abandonados que aí a gente conseguia comida. A gente precisa, né? Encontrar acampamentos abandonados. Mano, deixa eu me localizar aqui. Ó, galera, a gente tá do outro lado da ilha, né? É uma área extremamente nova. Essa região que eu tô aqui, ó, vou falar a verdade pra vocês, não conheço nada. Nada, nada, nada. Essa área aqui é completamente nova. Nunca foi explorada. Vamos seguir a trilha. Se a gente vê, né, alguma pista de algum acampamento, de alguma coisa, a gente para. Tem uma águazinha ali. O que que é isso piscando ali? É graveto? Não, é graveto. Cara, não sei se tem alguma coisa ali no fundo. O problema é que eu tô andando só nas trilhas. E às vezes o acampamento não fica nas trilhas, fica no meio da mata. Cara, o The Forest rodando no Ultra é a coisa mais linda do mundo, galera. A floresta, ela fica muito densa, muito mato. Realmente, você tem uma sensação que você tá numa floresta gigantesca. A imersão que o jogo te passa é insana. Olha, tem um abismo aqui, velho. Cara, explorar a floresta é a coisa mais louca que tem. Ó, tem uma trilha ali. Aqui é a continuação do rio. Vou falar real pra vocês. Eu queria descer esse rio até lá embaixo pra ver onde que esse rio vai dar. Com certeza vai dar na praia. Mas pode ser que a gente consiga encontrar alguma coisa. Ô, louco, mano. Olha o tamanho desse abismo.
Galera, vamos descer? Eu vou descer, mano. De curiosidade. Olha que louco. Depois a gente sobe rapidão. Cara, eu vou descer até lá na praia. Cadê a minha motinha? Nossa, ela não fica no minimapa, cara. Nossa, eu tenho que pegar ela, vamos voltar. O problema é que eu tô num leve pressentimento que não vai ter nada lá embaixo, porque não tem nenhum ponto de interesse marcado no GPS ali naquela parte daquela ilha, onde que a gente tá tentando ir. Então não sei se vai valer a pena a gente descer até lá embaixo e correndo o risco de perder a moto. Prefiro voltar mesmo e a gente pegar a trilhazinha e continuar a nossa exploração aqui. Nem nessa área eu tô vendo o canibal. Ó, se eu soubesse eu tinha montado minha base aqui. Olha que lugar tranquilo. Eita, poxa, que é isso? É o esquilo. Eu parei na trilha, né? A nossa motinha tá perto da lagoinha ali. Também tem essa parte aqui de cima. Mano, é muito mato, galera. E é uma incerteza absurda. Porque, mano, se você entra nesse mato aqui, você não sabe o que você encontra, não. Pode encontrar um acampamento abandonado. Pode encontrar um acampamento de canibais gigantes. Então a gente não sabe o que pode se encontrar aqui no The Forest. É uma caixinha de surpresa. Olha, ali na frente tá interessante. Que loucura. Cadê a motoca? Ah, mano, eu não acredito que sumiu. Ah, não, mano. Se eu tiver perdido a moto, eu vou dar um troço. Nossa, e ela apagou, ó. Por que que não mostra ela no GPS, velho? Pra mim, mostrava. Não tá mostrando, não, galera. Estranho, hein? Eu achei que eu tinha perdido a motoca agora. Nem vou ficar só com ela. Ai, meu Deus. Canibais ali na frente. Até assustei. São canibais normais, né? São aqueles estranhos, né? Mano, que canibais são esses? Esses canibais é diferente. Eles estão com alguma coisa na cabeça. É, aqui o negócio já fica mais complicado, galera. Ai, meu Deus, vambora. Mano, e a Virgínia tava comigo. Sumiu já. Ai, que medo desses canibais, mano. Os caras estão atrás de mim. Outra lagoinha aqui. Certo. Mano, parece que eu até atolei aqui, galera. Beleza. Escutei gritos já. Ô, louco, o tamanho desse lago, galera. Por que que tá apitando? Mano, tem um acampamento gigante ali. Agora o negócio ficou interessante, hein? Cara, minha moto tá salva agora no minimapa. Beleza. Eu não sei porque ele não salvou a moto aquela hora. Nossa, era um acampamento da minha equipe, né? Parece que não tem nada aqui. Ó, fita, pilha. Mais fita, fio. Isso aqui parece até um fio diferente. Nossa, cheio de canibal, mano. Muitos canibais aqui. Tomar cuidado. Sério que não tem nada nesse rio? Vamos entrar.
Nada aqui, galera. Uma lagoa abandonada. Muitos canibais, né? Mas nada demais. Ó, uma trilha aqui. Olha, mano, seguindo essa trilha a gente sai na praia. Mas que praia é essa? Eu não sei se eu já fui nessa praia. Eu vou descer na praia. Essa trilha aqui, ela leva a gente até a praia. Vambora então, galera. Pegar a mini moto ali debaixo do braço e a gente desce lá pra praia. Ó, hoje já foi mais interessante. Quer dizer, no vídeo passado... Que isso, velho? Mano, ele vai vir pra cima de mim. Ah, não, galera. É porque esses canibais, eles estão cobertos de pele. E eu tô achando que é uma nova espécie, né? Eita, caralho. Uma nova... Ah, pelo amor de Deus. Ai, caralho. Vambora, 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 vambora. A moto aqui, ó. Vambora, let's go, let's go. Ninguém me segura agora, mano. De mini moto. Vamos seguindo a trilhazinha aqui pra gente não cair. Eita, poxa, mano. Que descida é essa, meu irmão? Nossa senhora, se eu acelerar aqui, lascou. Ai, ó o capote, ó o capote. Nossa senhora, o que, que eu tô falando, mano? O capote é violento, galera. Bateu, meu filho, aqui já é quase morte. Ó a descida disso aqui. Doideira, mano. Opa, opa, opa. Mais um acampamento aqui. Vamos ver se a gente acha armas secretas aqui, galera. Pegar um machado. Vou pegar esse machado pequeno aqui, ó. Mais fio, corda. Dá pra gente salvar, dormir. Eu acho que aqui é canibal, hein, que fica aqui. Mas tá abandonado, ó. Tá abandonado isso aqui. Tem mais uma cabaninha aqui na frente. Eita, poxa, mano. Uma cabana, velho. Olha como que esse jogo é. Mano, essa comidinha vai fazer falta, hein. Galera, eu vou comer uma ração dessa aqui. Não é não, é comida enlatada, né. Vamos combinar aqui, ó. Galera, vocês viram as cabanas que tem aqui? Olha o que, que a gente acaba de encontrar. Na cagada, né? Comer. Ok. Mano, cadê a moto? A moto tá salva ali. Agora a gente tem um print, né, galera? Um printzinho maneiro aqui pra gente fazer, ó. Show de bola. Assim também fica legal, ó. Vamos ver o que tem aqui dentro. Melhor a gente andar armado, né? Falar a verdade pra vocês, pra essa exploração, eu queria ter feito de escopeta, galera. Vamos ver o que a gente encontra. Podia encontrar novas armas, né? Seria legal demais. Tem nada, galera! Eu vim seco nessas cabanas. Isso aqui é o quê? Ih, mano, essas cabanas aqui tá aqui só de enfeite, galera. Porque não tem nenhum recurso, mano. Nenhuma comidinha. Barco quebrado. Mano, deve ter alguma coisa na praia, viu? Isso aqui é cabana de pescador, galera. Nossa, sabe o que, que faltou? Um binóculo. Será que tem binóculo aqui no South of the Forest? Mano, descer pra praia. Bora, bora. Printzinho aqui de novo. Gostei dessa área aqui. Bora. Nada, galera. Nada, nada, nada nas cabanas. Vamos descer pra praia. Pra ver se a gente encontra alguma coisa lá. Eu não olhei aqui, né? Sabe o que, que eu achei? Eu achei, galera, que ia estar cheio de canibal ali, mano. Cheio, cheio, cheio. Pega o GPS. Oh, acho que não precisa de GPS não, viu? Acho que dá pra ir descendo de boa. Mas o GPS é bom. Bora.
Mano, não é por nada não, mas eu não sei se vocês repararam, o jogo deu uma travada. Quando o jogo dá uma travada, galera, é porque ele spawnou alguma coisa de interessante, tá? Pode ter spawnado um canibal gigante, uma horda. Ah. Aqui tem canibal. O jogo acabou spawnando alguma coisa aqui perto, porque deu uma travadinha. Tem alguma coisa naquela pedra ali, ó. Ah, é outra pedra. Achei que era uma pele de algum bicho. Eita, mano, tá cheio de trem de dentro. Cheio de carrinho de golfe aqui, ó, no fundo. Sabe uma coisa que eu reparei, galera? É que a gente não pegou roupa de mergulho. Cara, eu quero ir lá na praia. Opa, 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 opa. Mano, tem uma construção ali na frente. Não sei se vocês estão vendo, galera. Ali, ó, um negócio cinza, ó. Bem aqui, ó. Tem uma construção ali. Tem alguma coisa ali embaixo. Cara, vamos pegar a minimoto. Que doideira, né? Tem umas construções na ilha. Quer dizer, já é uma doideira porque tem vários bunkers secretos na ilha. Mas ali na frente tá parecendo que é tipo um laboratório. Tá ligado? Vamos lá ver. Pegar nossa motinha ali e a gente já vai dar uma averiguada nisso. Do nada, a gente encontra duas cabanas abandonadas ali em cima. E depois. Tem uma construção ali embaixo. Acho que é só a gente ir descendo mesmo. Pega a motoca. Mano, isso aqui vai ser uma mão na roda pra gente poder explorar, tá? Isso aqui é mão na roda demais. Ixi, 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 ixi. E uma coisa eu vou falar pra vocês, tá? Esses acampamentos aqui de canibais, tá tudo abandonado. A trilha acaba aqui. Parece que tem nada aqui não, viu? Ali a gente sai no rio. Vamos voltar. Bora. Encontramos acampamento de canibais abandonado. Fio. Lata de comida. A moto, velho. Ai, galera, essa motinha, mano. Eu acho ela engraçada demais. Ela tem a luz ainda, o farol pra andar de noite. Depois a gente podia dar uma volta nela à noite. Cara, cadê a construção que eu vi, mano? Aqui, ó. Mas não era isso, não era, não era. Sei lá, esse negócio tá estranho. Pano. Ó, essa aqui já tem alguns recursos. Que já é na praia, né? Tem corpos aqui. Opa, flecha. Flecha da besta ainda, viu, galera? Eu achei que era uma pessoa gritando.
Tem muita coisa nessas cabanas, não. Mas, galera, não era essa construção, mano, que eu encontrei. Parecendo um laboratório. Eu vou ter que subir lá em cima pra gente poder pegar a localização. Vou ter que voltar, cara. Eu acho que é nesse barranco aqui, ó. Dá pra subir aqui, será? Toma cuidado pra não cair, né? Gente, não é possível que eu tô ficando louco, mano. Eu tô louco? The Forest tá me deixando louco agora? Nossa senhora, calma. Que isso, azul? Caraca, mano, aqui é uma ribanceira mesmo. Pega o GPS aí. O lago que a gente foi lá em cima, né? Galera, eu não tô louco, mano. Eu vi uma construção. O jogo tá me deixando doido já. Eu tô voltando no local que a gente tava. Vou subir lá nas pedras pra ver se realmente. Vai, rodei a. Mano, eu não quero cair na água com essa moto. Canibal ali. Eu subi aqui, ó. Beleza, foi aqui, galera. Nossa, mano. É a pedra, galera. É uma pedra gigante, eu achando que era um laboratório. Pelo amor de Deus, eu tô ficando louco mesmo, viu? E eu ainda falando, né? The Forest tá me deixando louco, tá mesmo? Não é construção, galera, é uma pedra grande. Aff. Achei que eu ia encontrar mais alguma coisa de interessante. É, galera, demos uma explorada insana aqui hoje, hein? Ó, pelo que eu observei aqui no GPS, a gente tá perto de algumas cavernas, né? Lá em cima, galera. Tem duas cavernas. Essas cavernas eu nunca entrei, tá? Então pode ser que tenha alguma coisa dentro daquelas cavernas ali. Dá uma olhada aqui nessa praia hoje, mas parece que não tem nada nessa região. A única coisa que a gente encontrou mesmo de interessante foi as cabanas, né? E um tacozinho de golfe. Apenas isso e nada mais. Ó, mais cabanas ali spawnou, ó. Na hora que do nada essa motinha ela começa a ficar dando os apitos. Ah, não, aqui é onde que eu fui. Aqui eu já vim já, ó. Certo. Aí, ó, se a gente fosse. Mano, eu arrupiei todo. Eu escutei barulho tipo de gigante andando. Acho que é o vento. É o vento, mano. Tipo assim, dum, dum, dum. Eu senti no headset aqui agora. É o vento. Caraca, mano. Então o vento é igual. Exatamente quando a gente vai na praia e dá aquele ventão na nossa cara. Que doideira. Nossa senhora. Achei que era até um canibal gigante aparecendo aqui. Seria louco, hein? Cara, onde que eu tô? Essa praia, exatamente, essa praia toda aqui praticamente a gente nunca explorou. Vou dar uma olhada bem rápida, tá, galera? Não tô nem descendo. Olha! A
gente acaba de encontrar algumas coisinhas aqui. Esses caiaques dá pra usar, não, né? Comida, energético. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui nessas pedras. É, galera, parece que não tem mais nada aqui não, viu? Eita! Agora o negócio ficou interessante agora aqui de novo. Duas covas. Ah, essas duas covas é do pessoal do caiaque, né? Se você for ligar dois caiaques, duas covas. Nossa, essa ilha é cheia de mistério, galera. Toda hora que você vai, você encontra alguma coisa. Olha a chuva aí! Mano, tira o GPS, velho. Parece que não tem nenhum corpo aqui dentro. Parece que tem nada aqui não, viu? Aí, ó. Mano, lata de comida tem muito. Podia ter mais comida. Eu vou ver se eu como uma... Eu vou comer duas latas. Beleza. Nada de comida. Vamos comer uma latinha aqui. Tinha que beber também alguma coisa. Eu vou tomar um energético. Vamos comer isso aqui. Toma um negocinho desse. Beleza. Pega mais uma lata aí. Só isso, né, galera? Duas covas. E essas covas, com certeza, são dessas duas pessoas, né, que chegaram aqui de caiaque. Sinistro, mano. Sinistro, viu? Não vou ficar muito longe da minha motinha, não, porque ela acaba sumindo, galera. Quando você sai de muito perto, né, ela acaba sumindo. Eu vi uma coisa piscando. E o que, que eu vou fazer? Vamos fazer um abrigo dentro daquelas cabanas ali. E no próximo vídeo a gente continua a nossa jornada. E provavelmente a gente... A gente tenta subir a montanha, tá? Pra poder chegar na neve. Porque lá naquela região da neve tem duas cavernas lá. Talvez lá a gente consiga encontrar alguma pista, alguma coisa, né? Pra finalizar o jogo. Vamos correndo aqui. Chegar naquelas cabanas ali. Não sei se dá pra passar aqui, ó. Acho que dá. Show. Passamos. Beleza. Vamos ficar aqui. Aperta duas vezes pra sair. Agora a gente tem que fazer um mini acampamento improvisado. Abre aqui, ó. Equipar. Dá pra colocar aqui no chão mesmo. Tomara que eu tenha gravetos. Tenho vários aqui. Prontinho, galera. Conseguimos fazer um abrigozinho temporário. A gente salva o jogo. Cara, nem precisa fazer fogueira, não. Oh, meu Deus. Nossa, olha o tanto de fogueira que eu fiz aqui, mano. Nem era pra ter feito fogueira, galera. Vamos salvar o jogo, ok? A gente já salva o jogo e vamos dormir. Não, acho que nem precisava dormir porque eu acho que tá de dia ainda. Caralho, mano. Cê besta, galera. Nossa, agora vai dar medo. Agora vai dar medo, viu? Boa. Mas é isso, gente. Eu vou finalizando. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui, mano. A gente tá nessa saga aí, explorando a ilha toda. E a gente tá encontrando, né, várias coisas. Eu nunca ia imaginar que
tinha moto no The Forest. Nunca, galera. Eu acho que eu nem vi nenhum vídeo de alguém postando que tinha moto no The Forest. E do nada a gente consegue encontrar uma moto. Então, acho que deve ter muita coisa escondida, porque a ilha é muito grande mesmo. Então, a gente vai tentar dar uma explorada aí e encontrar algumas coisinhas. Fechou? Vou finalizando. E é isso, galera. Falou e fui. Olha, pra quem assistiu o vídeo até aqui... Eita, nossa senhora. Pra quem assistiu o vídeo até aqui, já pode deixar aí nos comentários. Cabana abandonada, né? Deixa aí, galera. Essa frase nos comentários, fechou? Vou finalizando então. Falou e fui!